a gente já está falando de entrosamento dos jogadores e com o torcedor também, o entrosamento está fenomenal, né? Mais uma vez, casa cheia, o Cruzeiro está com praticamente média de 40 mil torcedores no Campeonato Mineiro. O quanto está pesando esse, a favor do Cruzeiro? Não, acho que a palavra exata mesmo é sensacional. Nós ali, na nossa interna, ali, a gente conversa bastante, nós temos elogiado demais a nossa torcida, que está fazendo a diferença. A média do público está de arrasar mesmo, e a gente vê, quando a gente entra no Mineirão, a festa, né, que está fazendo a torcida, a gente fica feliz, e isso realmente dá o gás a mais para a gente. Aquela bola que de repente que acha que tu não vai chegar, tu chega. Isso aí tudo contagiando com calor e energia positiva da torcida. Então a gente está muito feliz, essa interação, essa união entre nós jogadores e o torcedor. Que quando ela veio caindo, que assim que eu olhei, foi de frente para a torcida, né? Marzão azul, assim, com um monte de gente, eu imaginei. Eu sabia da responsabilidade que eu estava me propondo ali naquele momento. Mas eu fui confiante realmente, eu falei, ninguém, nenhum jogador consegue dominar uma bola daquela ali. É difícil, nem todo mundo tenta, e se não tiver confiança, realmente vai bater na canela, vai bater no joelho, vai ficar feio, vai, passa vergonha, né? Perante a torcida. Mas eu ainda falei isso depois na entrevista na rádio lá. Eu falei que eu dominei aquela bola lá porque ali no Mineirão, ali diante do meu torcedor, eu me sinto em casa. E por isso que eu tive aquela confiança e fui feliz no domingo.